Vem cá, Lil, faz favor. Não é porque você tá desarrumado que não vai aparecer. Aqui, ó, a pedrinha aquele dia que o Chico fez, não tinha, né? A gente tirou o concreto e fez, achei que ficou bem melhor. É, ficou bonitinho. O problema é que nasce mato aí agora, né? Mas daí passa... Nem me fale esse nome. Não me fale esse... Ah, sal. Sal com vinagre. Vinagre. Não, a gente arranca na mão mesmo. Arranca, é, pouquinho aqui. Tá? É bom pra baixar. Não, pera aí, deixa eu apresentar vocês. Então, vem, fica juntinho os dois aí. Bom, o Chico Abelha não gostou muito aqui do Refúgio Horse. Então, eles ofereceram a melhor... É a melhor que tem, não? É melhor. Então, eu ofereceram uma suíte melhor pra ver se eu gosto aqui agora, né? É que da outra vez, o Chico Abelha ficou hospedado aqui. Numa outra casa de vocês. Na casinha lá embaixo. Aí, agora, ele disse que tinha que voltar pra ver se o colchão de verdade era bom. Não, eu tô brincando, gente. Eu achei tudo maravilhoso aqui, mas agora eu vou testar o chalé né? Tá, agora vai ser o test drive. Agora vai ser o test drive. Aqui é o Lio e aqui é bom, a Denise. Chico? É bom? O colchão é não, bom. Não, mas você é suspeita, porque você é a dona. Eu tenho que ver eu por mim mesmo. Eu não sei, né, que se você gosta de colchão mais duro, mais mole. Eu gosto durinho. Vamos ver. Depois a gente vende aí. Vamos lá. Vamos ver depois do teste. Bom, então eu vou ficar... Como é que chama esse chalé aqui? Esse é o Horse. Horse? É. Mas tudo aqui é Horse. Não, o chalé, o nome do chalé é Horse. É Horse. Daí tem o Wester, o Caltra e o Bonanza. Ah, entendi. Porque aqui esse é Refúgio Horse. Horse, é isso. Nós estamos aqui, okay, só porque aí... Não, aqui... Santo Antônio do Pinhal. Santo Antônio do Pinhal. Nunca acerto onde que é. Santo Antônio do Pinhal. Posso entrar? Pode. Nossa senhora, mas é muito chique isso aqui. Você não precisava ter tanta coisa. Tem duas toalhas. Não, tudo bem, gente. Era uma só. Tô enchendo o saco. Ah, abre a cortina, acho que fica mais bonito. É, aparece mais, né? Ah, agora apareceu a vista, gente. A televisão funciona? O que que tem na televisão? É smart? É. Então vou botar meu celular ali pra assistir as coisas? Pode botar o YouTube pra assistir. Nossa, então capaz de eu assistir mesmo. Também bem espaçoso. Agora eu coloquei porta-escova, porta-saboneteira. Olha que bonitinho, gente. Agora são os... O que é isso? Pra botar? É sabonete. Sabonete, tá. É. Mas cadê o sabonete? O sabonete tá lá. Falei, eu tenho dois que se acabaram, você pode pedir. Tá bom. Escuta, essa água aqui é elétrica só, né? É elétrica, mas fica bem quente. Só pra saber, né? Olha que graça essa boneteirinha que eu comprei lá, ó. Essa aqui? A banheirinha é muito fofa. É pra você pôr sabonete, se você quiser. Tá bom. Acordar alguma coisa. Não, acho que... É lindo. Eu nem vou lembrar de pôr sabonete lá, não. Ah, gente, essa rede aqui. Vamos fazer propaganda dessa rede? Ela é linda, essa rede, né? Essa aqui também acho que a minha mãe gostaria. Essa é vermelha. De uma dessa, é. Muito linda. É que você não prestou atenção do chalé lá de baixo, que é uma... Como que fala? Você ia gostar mais. Ela é tipo um bambuzinho. O tecido, ela é verde. Você ia amar a que tá no chalé ali embaixo. Mas é dessa... Esse tipo, né? Mesmo tipo. Legal. Todos são. Beleza. Então tá bom, gente. Então, ó, bom, é meu primeiro dia aqui. Amanhã nós vamos fazer o quê, Lio? Amanhã nós vamos no gaúcho de cavalo. É. 2 horas e meia de cavalo. 2 horas e meia de cavalo. O que mais que tem pra fazer aqui? Ah, aqui tem muita coisa, né, fazer. Eu vou catar pinhão. Não, essa vai mostrar assim. Ah, catapinhão. Catapinhão. Catapinhão, oba. Nós vamos ver se o javali entrou na gaiola. Na gaiola. Isso pode, não. Isso pode mostrar, pode. Não tem problema. Não tem problema. Legal, então. Então tá bom, amanhã nós vamos passear. Vamos passear, mas... Se tiver chovendo, dá pra ir também? Se tiver chovendo, põe capa. Põe capa, beleza. Até amanhã, então tá bom. Programa, né?
Agora vocês têm novidade aqui, né? Galinha, carneiro, a gente é isso? Arrumou carneiro, arrumou galinha, a carneiro, como que é? Maiara e a Aurora. Ixi, deu nome? Sim. É a Aurora e a Maiara. Não desgruda mais. E a Maiara tá com cria, né? Vai dar um carneirinho, né? Legal. Vocês vão dar um carneirinho, e tem galinha também, né? Tem galinha. Como assim? Pera, Olívio. Não, que história é essa? Ele dá um carneiro. Tá bom. Ele é. Olívio, fica aqui, porque eu acho que tá muito bonito aqui, ó. Depois Nossa. Eu vou mostrar pra vocês, ó. Isso. Mas não, outra capa. Tira o chapéuzinho, tira o chapéuzinho. Nossa, não, ele hoje que vai ficar... Ah, isso, é. Não, ele já sabe, ele já tem noção. Não, ficou lindo aqui, eu vou mostrar pra vocês depois. Ai. Bom, gente, então, até amanhã, né? Até amanhã. Hoje não tem mais nada? Hoje não. Encerramos o expediente, já então, encerrou. Aqui. Falou. Você, tem colher de pau aqui em algum lugar, não? Pega ali, Lio, Chico, Lio. Eu não vou estragar a panela da mulher. É, minha panela antiaderente. Ô, gente, hoje não, ó. Pousada Refúgio de Rossi, pode sempre cozinhar ou só eu? Não, só você. Não, só você. Então, só eu posso cozinhar, então. Acho que até ciúme da fogão não. Ó, gente, hoje nós vamos fazer uma sopinha. Pode chegar aqui, chega aqui. Mais perto, vai. É, uma sopinha que eu vou colocar missô, que eu vou apresentar missô pra essa turma aqui, que eles não conhecem o que é missô, já que a gente nós mostra. Aí, então, nós cortamos uma abóbora japonesa, aquela abóbora de Hokkaido, botamos um pouquinho de cebola, um pouquinho de... Vamos botar ainda um pouquinho disso aqui, como chama? Repolho. E cadê os ingredientes? Aqui, ó. E o Rio vai experimentar a minha comida. Vamos ver se o homem da roça vai gostar da comida do homem da cidade. Me soa isso aqui, gente, ó. É uma pasta de soja. É. Onde você encontra isso, Chico? Isso aqui você encontra em qualquer supermercado. Você vai no Simpatia, você vai no naquele outro lá que abriu, Piratininga, você encontra. Esse aqui é o comercial. Ah, o meu tá. Que tem aqui, ele é caseiro. Entendi. Né? Eu gosto mais do caseiro porque os ingredientes não tem conservante, né? E aí a gente, no fim, na hora que você vai botar no prato, é que você coloca isso aqui, porque ele é vivo. Esse negócio é vivo, é probiótico. Então, nossa, que legal. Ele tem coisa que vai ativar a sua flora e fauna intestinal, entendeu? Então é isso aí. Aí nós vamos botar um pouquinho de arroz integral também, que o Chico já trouxe cozinhado. O Chico sempre anda com comida, né? Vai que não tem aqui, não é? É, vai que não tem aqui. Aqui é muito longe. É muito longe. O restaurante da Dona Marionista está fechado agora, né? É. E aqui a gente bota um pouco de curry. É um pozinho que tem vários temperinhos aí, misturados, inclusive açafrão, que dá essa cor amarela. Então é isso, gente. Aí na hora a gente bota também um pouquinho de azeite. De azeite também para dar um toque final. O azeite a gente bota no fim, porque mantém mais o aroma, né? Se você joga agora, Sim. O aroma vai tudo embora. Não tem cheiro verde nessa casa, apesar de ser dois da roça. Eu não sei por que eles ainda não fizeram nem um pé de couve, nem um cheiro verde, nem uma cebolinha. É que a gente tá esperando você voltar, a gente vai fazer a horta, depois você volta. Espera. Eu? É, você voltar de volta. Com isso, gente. Eu tenho que operar minha máquina em outro lugar. Então, mas a gente espera e faz uma horta e você vem fazer outra receita. Ah, tá bom, isso aí tudo bem. Isso. Vocês queriam eu pra fazer não, a não, fazer a horta não. Não, pelo amor de Deus. Não, a gente vai fazer a horta e quando tiver a cebolinha, legal. A salsinha, a gente chama o Chico Abelho de novo pra fazer outra receita. Beleza. Agora eu vou mostrar mais uma coisa que as pessoas costumam cortar a casca da abóbora. E essa abóbora, apesar dela ser muito dura, a casca dela... Vocês podem comer com a casca. Então, Liu e Ade, hoje vocês vão comer um monte de comida que vocês nunca comeram na vida. Ah, parece que tem um pinhãozinho aí também, né? Tem. Tá na época do pinhão, então nós vamos jogar um pouquinho de pinhão. Isso. Porque o legal é a gente usar os ingredientes que tem na época, não ficar inventando. O que tem na época e o que tem aqui agora na casa, tem né, Chico? Tem aqui agora, comida do aqui agora. Tem que ser assim. Cadê ele? Dá o pinhão lá. Tem um pouquinho de pinhão aí? E ó, eu não acho que... Obrigado. Ah, já tá até... É, eu descasquei aquele que a gente cozinhou aquela hora. Pode pegar com a mão? Pode. Então eu vou jogar aqui, porque aí a gente mastiga uns pedaços grandes de pinhão, porque eu pensei que ele tava inteiro. É que eu cozinhei mais cedo. Nossa, e eu não quis... Já descasquei. Eu vou caprichar aqui na receita, porque parece que o Liu gosta de comer à noite. É isso aqui, ó. Obrigado. É, o Liu ama jantar. Então é isso aí. Vamos esperar a abóbora amolecer. Aí a gente joga o repolho, joga o arroz e os temperos e... O missô? E o missô é por isso. Último, isso aí. Tá aí bom? Vai pros comerciais agora. Nossos comerciais, isso aí. Agora foi.
Voltou dos comerciais agora. Ok. Estamos aqui de volta. Então a abóbora já está molinha. Não vou botar o dedo para vocês verem, mas já está mole. Então a gente vai finalizar com os ingredientes aqui. Vamos botar um pouquinho de curry. Isso aqui é a gosto, viu, gente? Tem uns que são mais pimentados. Ó, sente o cheiro para você ver, ó. Que gostoso? Delícia. Vamos, todo mundo vai. Você... Tem que sentir o cheiro, vai, Lil. Tem que sentir o cheiro, vai ver que ele não gosta. Muito gostoso. Gostou? Ô, Chico, isso aí eles usam... Você sabe quem usa? Depois. Oi? Os japoneses usam muito no feijão. Isso aqui? É, curry. Já sentiu? Eu já comi a... Ah, vocês já comeram? No feijão. Isso aqui que eu botei no feijão que eu fiz pra Alexandrina, por isso que ficou bom. Nossa, ele é maravilhoso no feijão. É muito gostoso. Só que lá do Japão, a minha amiga que eu comi, ela traz em tablete. É, eles fazem uns tabletinhos, uns pimentados pra caramba. Chico, eu acho que a Denise vai querer fazer janta agora aqui pra frente, hein? É. Não, ó, Chico, meu... Será que você vai ganhar uma cozinheira? Ô, Chico, aí meu espelho aí, aprovado, ó. Ah, é verdade, não tinha olhado no espelho ainda. Escuta, bater as costas. Não, mas eu não vou ficar olhando muito, não. Vai atrapalhar a receita aqui. Bom, então, eu gosto de botar esses vegetais assim, que são mais moles, no fim. Porque eles mantêm um pouco da crocância. Porque se você bota no começo, fica aquele negócio lavado, comida de hospital. Então, o legal é colocar no finzinho. Por exemplo, agora, se tivesse um cheiro verde, eu colocaria também. E aí dava aquela corzinha na... Mas não temos, comida, né? Né? Já que não temos, fazemos com o que tem por aí. Não, mas eu vou o ver... O tá dando uma saída ali. Será que eu vou buscar alguma planta? Hora pro nobre, será? Ô, Chico, eu vou fazer uma horta, eu vou plantar. É. Aí a gente chama e você faz a receita e vai usar a cebolinha. Bom. E agora um pouquinho de arroz integral. E, na verdade, esse arroz eu só tô botando porque ele tava aí, né? Agora, os carnívoros podem botar, como fala... Frango, carne. Com frango acho que deve ficar bom, hein, Chico? Jogar um ovo aí. Opa. Pé de serrar. Ah, o pé de serrar. Eu sabia que ele saiu. Aí. Nossa senhora. Não, olha aqui. Lio. Aonde você pegou, Lio? Olha só. Que maravilhoso. Gente, isso aqui tem adubo. Aonde você pegou isso, Lio? Eu já veio duas vezes pra quem pegar ele. Gente, e você tava adivinhando que o Chico vinha pra você pegar a serraia? Olha só, rapaz. Eu nem vou botar tudo, ó. Isso aqui já é suficiente. Maravilhoso. Lio, ganhei a noite. Essa serraia então, tá boa. Então, a sua receita vai ter um verde. Completa. Tá completa agora, gente. Pelo amor de Deus. Chico tava querendo pegar até capim, gente, pra botar, né? Mas pareceu serraia. Do Napier. Acho que não ia fazer mal, não. Falei assim, não tem. O Chico falou, não tem problema. Eu pego o broto do capim. Só pra ter um verde. Mas, Nil, agora você... Salvou a noite. Salvou a noite. Serraia. Isso aqui é uma das verduras mais gostosas que eu acho que tem. E aqui, ó. É só jogar aqui dentro... E desligar o fogo, porque ela já cozinhou. Essa abóbora é engraçada, né, Chico? Ela parece dura e é tão mole, né? Ela é molinha, essa abóbora. Pra cortar é dura, né? É, pra cortar ela é muito dura, é. Principalmente a casca. E, só que ela é doce, né? Vocês vão ver que ela vai ficar um pouco doce. E, aliás, eu não falei, o missô, pra quem não conhece, ele é salgado. Ele já tem sal, né? Então, por isso que não foi nenhum tempero, né? Esse é azeite mesmo? Isso, é azeite. Por isso que não foi nenhum tipo, só alho, não foi sal, nada, né? Não botei sal porque não precisa. Caberia um tomate aqui. Aqui pode queijo de soja, proteína de soja. O que vocês quiserem botar aqui, cabe. Peixinho, sabe? Sabe esse peixe japonês? É isso aí. Então agora nós vamos levar pra mesa. Ah, tem tomatinho também. Oh, meu Deus, uma lavada. Como é que eu nem vi esse tomate aqui na geladeira? Agora... Vai ficar meio de enfeite esse tomate, mas nós vamos colocar também. E essa sopa tá completa. Eu pensei que ia fazer uma sopinha simples, mas vai dar uma sopa bem legal. O cheiro tá bom? Tá bom. Nossa, gente, esse aqui vai ficar bom. Cadê a concha, Chico? Tá lá na mesa? Tá mesmo. A concha tá lá, vamos levar lá? Vamos. Bacon. Agora que você vai pôr o missô, agora né? Agora é o seguinte, vou botar o missô pra vocês. Já pode filmar que ela tá linda, ó. A luz não tá muito... Nossa, tá, Chico. Tá bonita, né? Muito. Ó. Fumacinha. Com esse vermelho, com esse verde aí, Lil, você salvou, viu? Esse, Lil é taurino, né? Lil é. É, então. Eu acho que tem a ver com isso, viu? Agora, as quantidades. O Lil vai comer isso aqui. Você come bastante, não? Não. Eu como então pouco. Então você fica com esse pequenininho. Tá. É por ordem de tamanho, gente.
Você gosta bem salgado, pouco salgado? Menos sal. Menos sal. Deixa eu aproximar mais perto. Então tá, ó. Aqui. Agora nós vamos fazer o seguinte, viu? A concha tá aqui. Você vai pegar isso aqui, você vai misturar com a sua colher. Pra misturar bem. Porque se você jogar toda a sopa aí, você perde, fica uma bolota aí, não fica legal. Ah, sim, tem que aproveitar que ela tá quentinha, né, Chico? É, não os fatos de não? Ficar quente, mas é pouco. Tem que botar um pouquinho só, sabe? O que é isso aqui? É o missô. Ah, esse é o missô, é um tempero. Não, mas tá muito forte. Bom demais. Gostou? Nossa. Então eu vou botar mais um pouquinho pra você, que eu já vi que você gosta de sal. É esse aí, Lio, que é o tempero da sopa. Esse é o tempero da sopa. Entendeu? Ficou bom? Cheiro muito bom. Beleza. Eu acho que uma quantidade dessa aqui pro Lio deve estar bom. Essa sopa não vai sobrar nada. Um balde de sopa. Que maravilha. Nossa, a melhor coisa que o cozinheiro pode escutar é isso. A pessoa fala antes de começar a comer que não vai sobrar nada, gente. Ó, o seu, esse aqui, eu vou fazer pra você um pouquinho aqui, ó. Se eu soubesse, eu não tinha comido pinhão à tarde. Não, mas depois você pode fazer essa sopa outro dia. Bom? Nossa, ó, eu sinceramente, o Leo é um cara da roça. Eu não sabia se ele ia gostar disso aqui, não. Mas parece que ele gostou, né? É, e você sabe que isso aqui é uma comida rápida e fácil de fazer? É, você viu, né? Demorou muito, né? Não demora nada pra fazer, né? Então agora eu acho que vocês podem sentar aí que eu vou filmar vocês comendo. Que eu quero escutar a opinião dessa moça aqui também. Lio, você gostou mesmo, né? Você não tá fazendo, ó. A minha já tá, Chico? Bom, já mexeu? Tá bom. Eu já mexi. Não, mas mexe mais. Eu mexi o comecinho, né? Não sei se você acha que precisa mais. Se você acha que precisa mais sal, você coloca. A broba tá boa. Ó, eu acho que vai tá bom, mas eu não sabia se era do gosto de vocês, né? Tempero muito bom. Tá bom? Tá bom. Então é isso, gente. Muito obrigado por eu poder... Nossa, esse raio ficou maravilhoso. Por poder fazer a comida pra vocês. É, eu gosto muito de passar essas coisas diferentes que eu conheço, né? Tenho certeza que muita gente nem sabia o que era serraia e muita gente não sabe o que é missô. Eu não sabia. Eu conhecia. Não, serraia você conhece. Não, o missô. É. O curry eu já sabia, mas esse a mistura aí não. Eu achei que era um pote de margarina na hora que eu comi. Não. No Chico Abelho não anda com margarina. Não, o Chico Abelho não come margarina. Gente, eu pensei que a gente só ia se ver amanhã, mas então... Até amanhã de novo. Até amanhã. Tá bom? Muito obrigado. Bom apetite. Obrigado. Obrigada. Não. Leva. E aí, Chico? Você aprovou o seu tempero? Sim, claro, né? Modesta parte, modéstia. Gente, já pode pegar, Lio? Pode. Tá na época? Então, aqui. Não tá no defeso? Exatamente, nesse lugar aqui que você tava buscando pra vender, Chico. Como é que é? Não, tem que falar pra câmera, você não escuta. Fala aí. Fala, Lio. Não, aqui, Chico, era onde eu catava pinhão pra vender. É. Só que a gente catava, vendia por lata. Aqui catava eu, minhas irmãs. Catava pinhão. Aí levava lá na barraquinha da escola e era medido por lata. Escuta, mas vocês vendiam pinhão. É. Vocês comiam também? Sim. Comia? Comia também. Que jeito vocês comiam pinhão? A mais gostoso era assado. Que jeito? Que a minha avó fazia no fogão a lenha. Jogava ali, né? Quando tava apagando fogo. Ah, na chapa? Não, na chapa. Nossa, Chico, minha avó amava. Aí ela assava bastante, descascava, colocava um montinho assim, tomando café. Escuta, vocês não faziam daquele jeito que joga...
um monte de garra em cima. Na cinza? É, não, na garra. Você queima essa garra aqui, que é isso aqui, né? Que isso aqui é a folha do pinheiro. Sim. Vou fazer daqui a pouco. Ah, não, nós vai fazer? O lixo que faz. E o que, que vocês fazem com esses pinhão agora? Vai comer, né? Não, agora a gente tá pra comer, vocês, né? Não vendem mais, não tá, não precisando mais vender pinhão. Não tá precisando de dinheiro mais? Não. Não tá sobrando dinheiro. Não tá precisando vender mais. Cata pra doar pros amigos, pro Chico fazer uma sopa. Escuta, lá a Helena falou que o porco tá comendo. E aqui, come também? Tá comendo. Tá também. comendo também. Então esses dias foi terça. Olha lá, semana... a gaiola ali, ó. A gaiola tá ali pra pegar. Pode mostrar? Pode. Vou mostrar a gaiola. Eles fizeram pra tentar pegar o porco. Mas não pegou? Não. Olha quanto. Nossa, como que tá tendo, gente. Que maravilha. É lindo, né? É muito lindo. Olha. Olha o passarinho cantando. Quer ver quem cata pinhão com as duas mãos, Chico? Ué, eu? Ah, duvido. É que eu tô filmando, não dá pra mostrar pra você. E por que eu não tô catando? Então cata com as duas mãos. Todo mundo cata com as duas mãos, Leo. Catei com as duas aí. Olha, nesse pouquinho de tempo já cataram tudo isso. Tudo, eu catei, de mim não catou nada. Já deu um quilo. Você viu, né, Chico? Tudo eu que não faço nada. Só virei, né? Sabe por que ele fala isso? Pra desafiar você, pra você render mais, aumentar a produtividade. Ele não é bobo. Ah, capaz. É, ele... Esse cara sabe o que fala. Ele que fica falando. Ele sabe fazer render bem a mulher. E eu não cato. Olha o tanto na mão dele, gente. Cadê a gaiola lá ali? Deixa eu filmar ela. Ah, essa aqui? Nossa, mas tem muito por aqui. O bicho cai ali. Ô, Lio, como funciona esse negócio? Tem milho dentro? Não, mas ela tem milho, mas ela não tá armada. Tá? Não. Não tá. Ô, Lio, eu acho que esses porcos aqui já tá sabendo do truque, viu? Tá. Aí, Chico, eles colocaram até no caminho aqui, ó, pra ele tentar. Então, vir. O milho, ele não tá nem aí com milho. Tá tudo aqui ainda. Ah, não vieram mais? Pensa, que sacanagem. Aí aqui, Chico, era... Oi. Meu tio plantava verdura. Então, aqui era a terra da sua família. É, da minha avó. Da avó. Isso. Aí aqui o tio Dito plantava lavoura aqui, ó, toda nessa montanha. Uhum. E aqui embaixo do bambuzeiro era o rancho onde ele escolhia verdura. Selecionava as verduras pra levar pro Ceasa. Pra despachar pro Ceasa. É, o ranchinho dele. Não devia ter árvore nenhuma aqui, né? Só os pinheiros. Não, era do jeito que é aqui, só que aí ele era abaixo do mato, o bambu existe até hoje. Então, mas o mato baixo não tinha. Não. Só tinha as árvores do pinheiro. Era limpinho, ele roçava. Aqui a gente vinha passear, catar pinhão, brincar. Mas aqui ele deve ter feito um com o trator, isso aqui, esse plano. Não sei se é, acho que é, tá muito reto, tá muito reto. Eu acho que quem fez isso aqui foi o atual dono agora. Ah, tem um dono aqui? É, agora é do filho do Salim, do meu primo. Sei. Chegou, daí foi dividida a terra, né? Mas aqui é muito sombreado, não é? É. Mas eles plantavam verdura aqui? Não, aqui era onde era o rancho. Ah, tá. O lugar de plantar era, tinha mais era, sol. Isso. Ah, aqui, ó, tá vendo? Ele é mais limpo, embaixo do bambu. Aí aqui nós ficávamos. A gente era criança, né? Minha mãe vinha. E a gente vinha junto. Aí aqui era o rancho dele. Assim, e o plantio era mais pra lá, porque tem era, mais sol. Era ali, é. Era nesse lado que eu tô apontando aqui. O meu sogro chegou... Aí teve uma época que vendeu... Meu tio arrendou, não sei para quem, se vendeu para uma pessoa que não era da família e plantaram verdura aqui. Meu sogro chegou a arar a terra com um boi aqui, ele e o Lio. Ah, é? Você viu isso? Vi, eu trouxe comida para meu sogro aqui. Uhum. Ah, isso foi quando eu casei, no começo de casado. Tinha uns 3 anos de casado, eu acho. Ah, aí, tinha 3 anos de casado, o Lio ainda estava arando terra. Estava arando terra com o pai dele, que ele trabalhava, né? Que o pai dele chamava ele, ele não queria, mas tinha que ir, né? Lembra do vídeo que ele falava? Uhum, que é, tinha que obedecer ao pai, né? Tinha que obedecer ao pai. Escuta, nós vamos acabar esse vídeo, você vai agradecer, não? Não, acho que eu queria agradecer lá, melhor, não é? Na casa? É, lá embaixo. Eu gosto sempre do mato. No meio do mato? É, vamos lá com o Lio. Então vamos lá com o Lio, a gente agradece no meio do mato. Pra ele emocionar também. Vamos, vou chorar agora. Vê se vai conseguir chorar. Você vai chorar, né? Na frente da câmera. Aí, Chico, isso aqui pra mim é erva de rato, não é? Então, eu acho que... Eu pra conheço isso aqui como oficial de sala. Isso aqui pra mim é veneno. As nossas vacas que morreram foi aqui. Eu já ouvi falar isso, erva de rato também. Pra mim, eu acho que isso aí é um pouquinho, né? É, não sei. Ele entende mais, porque ele já teve gado. Eu já tive, mas eu nunca tive problema com essas ervas aí, porque o pasto não tinha nada.
Já não tinha capim, então não tinha nem erva. Não tinha mais nada no pasto. Não, os gados comiam o que tinha ali e não tinha nada. Só pra criar. Estourou o pinhão, Chico. Ó. Ah, mas tá cru, com certeza. Ó, quem quiser comer um pinhão na pousada Refúgio Rocha tem que aproveitar essa época agora. Ah, é? E fala com quem? Falar com a Denise. Ah, não é com você? Não. Por que é só com a Denise? Não, tem que ver com a Denise. Ah, ela é sua... como fala? É? Eu empresária. Eu sou esposa, empresária, é. Assessora. Uhum. Ainda, aí é comida, ele é que faz comida ainda, né? E faz comida ainda. Faz comida ainda. Daí não vai, né, filho? Não tem como. Olha, dá um pra mim, vocês comeram tudo. Esse era o meu. Esse tá bom. Dá isso pra mim, porque esse deve tá bom. Aqui, ó, um, ó. Quero esse que fica. Eu quero esse que comeu, que ardeu a mão dele. Esse, ó. Esse aqui tá melhor. Tá com gosto de assado. Ó. Ó. Bate esse pro milho. Bom, vamos ali conversar, bater um papo agora, tá bom? Meu. Bom, agora vocês têm que terminar o vídeo, né? Ah, vamos sentar ali. Tem que queria... ser lá? É. Eu achei que ia ficar com fogo lá. Não, mas o fogo acabou já. Não, vamos sentar ali melhor. Tem que fazer umas perguntas pra gente, né, Chico? Eu? Não, eu não vou. Eu já acabei minhas perguntas, agora vocês que vão falar. Ah, agora olha o grilo. Olha o grilo. Louva a Deus. Louva a Deus, Chico, que lindo. Ah, bromélia. Olha pra cima. Então, gente, eu não sei terminar vídeo. Então, não sou bom de fazer despedida. Quem sou tá uma pessoa muito ninguém, emotiva. Ninguém tá despedindo. Não, mas tá acabando o vídeo já. Não, é, hoje sim, tá acabando de hoje. É, então. É, a gente tá feliz que o Chico voltou aqui pela segunda vez. Terceira, né? Quarta. Quarta? Quarta, lá? Pode ficar em silêncio se você quiser também. É, o que, que você acha, Lil? Não, conta como foi nossa... Ah, não, o Chico ter vindo aqui foi bom pra caramba. Que aumentou, veio bastante gente. Consegui até vender terreno já pela indica dele. Então foi muito bom. Indicação do vídeo, né? Foi muito bom. Então o Chico tem que vir pra cá pelo menos de dois em dois meses fazer um vídeo com então nós. Vocês têm que me tratar Chico, muito Chico, bem. Chico, não foi quatro vezes, Chico. Foi cinco vezes que você veio. É, pode ter sido um monte. Não, foi já. Cinco, porque o vídeo que você fez aqui do nosso... É, do 25 nesse... anos de casado. Foi cinco vezes, então. É, porque outro pode dia ser. Que você veio pra dar tchau. Nem importa. O bom que o Chico vindo aqui, daí toda a vez que ele vem sopa? Aqui, se for no meio de semana, tem janta. Tem janta, né, Chico? Né? Você amou, não. Né? E bom que daqui pra frente agora, né, vamos poder acender o fogão de lenha. Você não entendeu. O Chico vem aqui ensinar a receita. Agora isso. Vocês que tem que fazer, é, filho. Uai, é eu venho ensinar como fazer. Você acha que eu vou ficar de robozinho aí fazendo? Vai ter que fazer também. Não, senhor. Não, não vem com não, essa, senhor. Gente. Chico quer que você faça uma horta, né, senão, Chico? Senão, nós vamos mostrar lá no gaúcho. Não, eu quero que você seja feliz. O caminho que vocês vão achar não, não é eu sim, que vou decidir. Mas a gente tem que fazer uma horta, né? É, eu acho verde. Que fazer uma horta é bom pra senão, saúde. Senão ele vai vir aqui e vai botar o capim na pia, na sopa. Não, mas se tivesse raia, né, já tá bom, né? Não, não se tivesse raia todo dia, mas ser raia bem, não né? Dá o ano inteiro. Não, eu falei pra ele ontem, Taioba, ele falou, não tem problema. Você pegou a pronobre que ele falou que ia peguei. Dar? Tá vendo? Tem que ter o interesse sim. Da pessoa, entendeu? O interesse é que nem a terra fértil, joga a semente. Ele a me terra deu não só é fértil. A muda, eu acabei esquecendo. Do abacaxi, né? É, do nanás. Vem no vaso, e vem muda. O abacaxi muda. Tá ali, se... Se ninguém fizer se nada, ele não vai eu, correr pra terra. Se eu não plantar, vai apodrecer lá ainda. É. Nossa, Chico, pensa, bom, né? Bom, então você já sabe o que vocês têm que fazer, né? É, eu já cumpri minha missão aqui, foi um prazer. Sim. Ah, mas claro que você vai voltar, não cumpriu nada. Não, se eu não voltar, já cumpri minha missão. Vai voltar. Entendeu? Não, pode ser que vai. Você venha, né, outra vez. Vocês me arrumam as coisas bacanas. Não, a gente vai arrumar coisa bacana, legal. Mas você vai... Não, não vou falar como você vai vender, mas você vai voltar aqui outro dia pra conhecer, né, pra me conhecer matar alguém. Matar o porco, né? Fazer linguiça. Não, pra conhecer alguém. Conhecer alguém, agora, tá certo. Não, não gente, mas deixa eu falar então, já que pode, você tá muito... O Adesso tá muito enrolado hoje. Um pouco, né? Não, é, não eu achei que você estava muito enrolada. Vai. Então é o seguinte, eu quero agradecer vocês, porque vocês são duas pessoas que me fazem bem estar junto. A presença de vocês é gostosa, só estar com vocês é bom. Então eu saio no lucro, né? Porque
eu venho aqui, durmo bem, vocês me apresentam pessoas legal. Sim. Então, é recíproco, claro, né, que eu vou voltar, né? Claro que eu vou voltar, com certeza. Sim. É recíproco, né, da gente, essa troca que e a gente é isso tem, que é, né? Bom, quando as pessoas sacam que, sim, todos os lados têm que ganhar, sim, as coisas acontecem. Muito. Às vezes um quer passar em cima do outro, não, pensando, claro, que, ah, eu vou levar, que eu ganhei dele aqui. Não. Lá, lá dois passos ali, vai trupicar na frente, vai. Né? Então é isso. Com é vocês, isso. Eu... sei que não vou tropicar. Não, e vocês isso, também não vão. Não, mas isso que é o legal da vida, Chico, entendeu? É que nem você falou do cara do canal lá, né? Que coloca lá no canal. Você... Ah, o Lucas Lima, isso, né? Isso, lá do vídeo. Então, isso são trocas bacanas, e não o mais é? Legal, sabe qual que é? É que a gente não combina, não assina, não tem documento, não sei, não sei o quê. Acontece porque a gente quer. Sim. Vem do coração e vai pro mundo com essa energia, né? Muito, e é por isso legal. Que é sucesso, gente. Nós somos sucesso. Sim. É como eu falei, né, o que eu falei pra você, o Chico, né, gente, ele é cheio de... Cheio não, ele me... De verdade, você me ensinou bastante das formas às vezes que eu expresso a palavra, você me corrige. É, pra um lado eu sou bom. Palpiteiro. Ele é palpiteiro, mas, gente, é sério, pra um lado bom. Eu... Aqui eu falei do vídeo, ele me falou assim, ah, Chico, o vídeo que você fez, ele falou, eu não, a gente fez. Exatamente. Né, do vídeo. Porque não adianta, se vocês não forem pessoas que nem vocês são... Vocês vão fazer uma propaganda negativa do lugar, entendeu? Então vocês têm que passar uma energia boa. Então é nosso. É. Eu captei, que nem a Alexandrina. Eu vi que ela tinha um negócio legal. Eu com a Alexandrina, puf, é uma propaganda certa de sucesso. Sim. Que nem vocês também, é a mesma coisa. Aí outra coisa que você falou da experiência que eu te falei que eu tinha do sentimento. Aí você falou pra mim... Da qual? Não aquele lembro. Que você falou assim, ah, se aquilo incomoda em você... Porque... Ah, quando incomoda em você, você procura que... De uma forma é consciente, é seu. Às vezes você não consegue expor... É, vamos falar, já que você tocou no assunto, se o outro te incomoda, sim, é porque de alguma maneira mexeu com alguma coisa interna sei sua. Você que tá sendo incomodado. Você que tá sendo incomodado. Então, aí você ainda falou pra mim, eu posso te falar isso? Eu falei, sim, pode, Chico. E eu ouvi. É. E depois, a partir daquele momento, gente, mas é sério, eu comecei a trabalhar isso dentro de mim. Isso tá, entendeu? Na Bíblia, gente, se você prestar atenção, tá na Bíblia. Porque assim, o cisco que você vê no olho do outro, você enxerga muito bem. Agora, a trave que tá no seu olho, você não consegue ver. Mas é exatamente a mesma coisa sobre isso, sim, que eu tava falando pra você. Se incomoda no outro, é seu. É seu, pode procurar que é seu, que se você conseguir resolver dentro de você, não vai mais incomodar no outro. Porque o outro só está ali, e você deve agradecer, para te lembrar que você também tem aquela coisa. Sim. Nossa. É verdade? E a partir... Não, é sério. Falei bem, depois, né? Depois daquilo que você falou aquele dia, eu refleti muito, de verdade. Refleti, falei, meu Deus, o que será que está... Isso não pode, eu não posso ser assim, e não sou eu, entendeu? De uma forma ou outra, eu quero deixar para trás o que não... Quero ser mais leve. É igual eu estava te falando, que eu falei com uma amiga que deu saudade. Poxa, eu fui lá e mandei mensagem. Ela respondeu, né? Falou assim, nossa, Dê, tava pensando, parece que você leu meu pensamento, tava pensando em você. Então, eu acho que o que tem para ser feito hoje é hoje. Perdoe, ame, abrace, não tenha medo, vergonha. Ai, será que eu vou ser perdoado? Ai, será que vai, né? O que vai vir não interessa. Se a pessoa não perdoa, mas você liberou, né? É, você liberou, exatamente. Você liberou. E aí, quando você libera, você dá oportunidade pro outro também. Sim. Porque aí não tem mais aquele jogo de contracenação. Sim, aí você quebra, né? Aquele você quebra o padrão, de, exatamente. Tipo assim, ai, quem vai primeiro? Quem vai pedir perdão primeiro, né? Não, aí você vai logo, né? Você vai, já pede perdão. E se aquela pessoa não perdoou, você ficou leve. Se tá com ele, fazer o quê? Infelizmente, a gente não pode arrancar do outro. Não. Quem não quer ser trabalhado, como que fala? Não quer evoluir. Não, é direito dele, né? É direito dele, mas a gente não precisa ficar nessa, né, nesse peso na gente. Então, isso eu acho muito legal. De conversar, se abrir. Então, eu acho que isso é um dos motivos que eu volto aqui. Porque eu vejo que vocês são pessoas abertas. É muito importante. O que eu acho bonito nisso, sabe? De você poder, como que se diz? Trazer pessoas perto de você. Pelo seu exemplo de vida que você tem, né? Sem dúvida. Seja você a mudança que você quer ver no mundo. Isso. E outra, as pessoas olharem em mim e falam assim, nossa, poxa, que legal, né? Olha a vida que ela leva, a conduta que ela tem. Então, isso aí, para mim, é a melhor forma de uma evangelização. Sim. De o outro, claro, ver o meu testemunho, né? De nossa, não é você ditar regra pro o outro. O testemunho é a sua atitude, a, né? Minha atitude. É. Mas não é você ficar apontando o erro do seu irmão. Opa. Ah, você não pode beber. Ah, você não pode fazer isso, que tá errado, né? Eu penso dessa forma. E como eu sou um vaso, um instrumento usado por Deus, você é.
aí chegando nesse assunto que eu queria falar também, né, que eu agradeço primeiramente a Deus, de Deus ter colocado você no nosso caminho, que é uma... A gente às vezes quer expressar por palavras, mas é uma coisa muito linda que acontece, o encontro de coisas boas. É o que eu disse aquela hora. Quando você tem um desejo bom, uma coisa que é para beneficiar a todos, não só a gente, as coisas acontecem. Então, essa forma assim, que eu acho de leveza de ver a vida assim, é muito gostoso. Eu tô com 41 anos, eu falo assim, gente, eu queria ter isso com 16 anos, mas infelizmente não dá, né? Opa. Não tem Opa. Como você ter... Saiu esse... do presente. Não, você ter esse amadurecimento, Chico, que a gente sofreria menos. Sim. Você entendeu? Mas bom, aproveita agora, então, é, né? Já... Só que isso, assim, é tão bom. Eu queria te ensinar desde 16 anos, mas não abria a mente sua. Você queria me ensinar falava, o quê? Falava. Você falava, mas não escutava. Desse jeito. Mas você não me escutava? Viu? Verdade, né? Quem foi na terapia comigo? Quem foi? Quem, Lio? Agora não. Que você foi descobrir. Lio, mas... Agora que você... Chico, mas eu sou sincera a falar, eu aprendo muito com ele. É. Você aprende comigo, Lio? Opa, pronto, Lio. Começou, vamos não, lá. Não, é sério, você aprende Opa, comigo? Pouca coisa. Lio, ah, não, Lio, fala não. Sério, você aprende comigo? O que você aprende com ela, Lio? Vamos lá, terapia. Vai, Chico. Não fuja, ele fica olhando Lio, pro lado. Olha pro Chico e fala, fica olhando que pro lado. Comigo. Fala uma coisa boa que você aprende com sua esposa, comigo. Vai. Ah, que aprende com você? Isso, que você aprende comigo? Tá difícil aí? Você aprendeu, que você aprende comigo? Ah, ser sincero com as coisas é bom. Não, isso você falou no outro vídeo, mas eu tenho outro... O que Nossa, você lembra o que eu falei? Lembro, ele falou. Nossa, eu fiz a minha pergunta. Não fez a minha pergunta, não. Hoje tá um contexto diferente, mas a gente falou das qualidades. Das qualidades, né? Então nós voltamos pro mesmo ponto, né? Não foi pro mesmo ponto. Você falou assim, qual a qualidade que ele vinha em mim? É, mas é a mesma coisa. O que você aprende com ela, velho? O que ele aprende agora comigo? O que ele aprendeu? Fazer comida, não. Ele vai pro negativo. Lio, nesses 25 anos de trajetória de vida, o que você aprendeu comigo? Lio, eu tenho certeza, porque senão você não tava com ela. Com certeza você aprendeu, mas seu orgulho tá difícil de ceder para dizer o que tá é. Tá bom, né? Já que você não quer falar, eu vou dizer. Vai, fala primeiro. Eu aprendi muito, vamos assim, você vai lembrar. É. Eu aprendo muito com ele, que tem coisas que eu falo para ele assim, tipo, ele fala coisa para mim assim, Denise, tem que ser assim. No olhar dele, no meu olhar, eu falo, Lio, imagina, capaz que não vai ser assim. Acaba acontecendo do jeito que ele fala. E eu falo, nossa, puxa vida, eu tenho que escutar mais, que vai ter, por esse caminho vai ser melhor. Só que tem coisa que eu acho que não é que eu vou desagradar ele. Você aprendeu a refletir e considerar, assim, né? Considero muito, fala, Chico, muito. Às vezes outro fala alguma coisa que ofende ela. Também. Aí eu falo, Denise, larga a mão, isso aí vai passar. Sim, também. Esquece aí que isso aí passa, isso aí é momento, na hora que a pessoa tá com... A ver a pessoa não tá bem, fala alguma coisa e te ofendeu você. Mas a pessoa te ofendeu, mas não era aquilo que a pessoa tava querendo falar. Falou que era um desabafo dele naquela hora. É, mas depois passa. Também, entendeu? Também. Agora, se você começar a se alimentar, que a pessoa falou isso de mim, eu vou tirar a satisfação, vai só piorar as coisas. Tá. Então, você aprendi fica quieto, bastante, muita isso. Aprendi com você também. Se fica quieto, daqui a pouco passa, acabou. Mas vai em questão de negócio também. Às vezes você fala pra mim que você vai fazer isso, eu acho que não vai dar. Ah, isso vai dar prejuízo, não vai ser assim. Às vezes, meu ponto de vista. Depois eu reflito e vejo. Não, ele tá certo. Tinha que ser por esse caminho mesmo, né? Mas isso são questão da vida que a gente vai aprendendo a observar mais e ver. A aprender a ouvir o outro também, né? Que não são só as nossas razões, o que a gente faz que é certo, que o outro não. Tá, ele pela insistência, ele ensinou você a ouvir. A ouvir mais. Também, sim. É. E agora? Porque você já ia passando por cima antes. Não, tinha coisa que eu falava, imagina, não, parece ser assim. Não, e muitas vezes foi, deu certo da forma que ele propôs, né? Falou assim, vamos fazer assim e tal. E das minhas maneiras também, que eu sempre que eu proponho alguma coisa, eu falo, faz ele também. Mas assim, eu aprendo muito com ele. Nossa, agora nós estávamos falando, eu sinto muita falta. Demorou 35 anos para contar. Chico, mas a gente conversou de manhã, lembra que a gente estava falando? Eu sinto falta dele. Agora, claro que eu tenho saudade quando você vai cortar capim, você vai resolver alguma coisa, eu fico olhando o relógio, nossa, ele não está aqui. Aí eu caramba, sinto falta de você tratar do cavalo pra mim. Nossa, entendeu? Quer dizer que eu cortei o dedo. Fiquei triste, xinguei você. Você falou, mas você cortou o dedo.
Você tá... Você tava bem ou não? Você tá bem, Lu? Passou o serrote no dedo? Eu queria comprar uma bota pra mim. Você não vai comprar a bota, você vai cortar a bota com facão. Mentira. Ô, Chico, não, ele fica bravo. Fala vai assim, cortar a não, bota Lio, com facão. Você fica bravo, você fala assim, e se eu morrer, vou fazer falta? Aí eu falei pra você assim, claro que eu vou, Lio, vou ficar pensando, quem vai tratar dos cavalos? Aí você fica bravo comigo. Mas não é nessa questão, gente, é sério. A gente aprende a amar e a gente sente falta do outro, sim. Eu sinto. Ô, Lio, você já enrolou demais, ela já deu chance, já falou o que, que, que ela aprendeu com você. Agora... Ah, aprendeu muita coisa comigo, nossa. Não. Não, Lio, Chico. Lio. Lio. Você que tem que falar o que você aprendeu com ela. Comigo? Mas o que, que eu aprendi com você? Só tudo eu ensinei você, o que, que eu aprendi com você? Não é possível, gente. Tá vendo, não é possível. Você tá vendo o que, que eu passo, Chico? Você tá vendo, Chico? O que que é? O que, que eu aprendi com você, Denise? Ah, é bom, você tem que falar e eu vou saber. Eu já disse Denise, que eu sinto... sua tarefa é grande, viu? Você viu? Eu já disse que eu sinto tua falta, que você... Nossa, você cuida muito bem das coisas, do cavalo. Que mais? Fala uma coisa boa que ela tem, vai. Pelo amor de Deus, não precisa ser o que você aprendeu. Então fala uma coisa boa. Uma coisa boa? Por que, que você escolheu ela? Ah, porque ela cuida bem das coisas, né? Tá bom, já é um passo. Deu um passo, né? Vai. Tem não, mais de 200 aí, não, mas... tipo assim, Lio, no outro vídeo, nós hoje já falamos das nossas qualidades. Já foi não, no mas vídeo eu não hoje. Falei isso. Falou sim, Lio. Agora eu quero saber o que, que você aprendeu comigo, que foi útil pra você. Entendeu? Que eu aprendi com você? É, que foi útil. Ah, que eu aprendi com você de falar mais as verdades. Gostei, isso é sério. A ver, eu vou falar qualquer coisinha que é mentira. Você falou isso! Que não pode falar isso, entendeu? Aprendeu a ser sincero? É, tem mais. Doa quem doer, custe o que custar. Meio na marra. É. Entendeu? Não, mas você não acha que isso é bom? Isso é bom. Muito bom, né? A gente tem que falar a verdade, doa que doer, mas tem que ser a verdade. E quando ela fala assim, né, Chica? Fala assim, a Vina ganha um dinheiro a mais, ela fala assim, ó, esse dinheiro aqui eu vou dar pra alguém. Eu nem falo nada. Falei... Não, dá não. Eu sinto de fazer uma... Já nem falo nada, entendeu? Direcionar o dinheiro para outra coisa que não investir aqui, né? Isso, para um... Um terceiro. Um terceiro, assim, de obra de caridade da igreja. Entendi. Entendeu? Na nossa igreja tem obra da piedade. Entendi. Aí eu já falo para ele, Lio, que sempre entra dinheiro, sempre é Pix, né, cartão. Alguns pagam dinheiro. Eu já falo pra ele, como a gente não tem esse dinheiro, vai ser direcionado a isso. Às vezes eu fico bravo quando ele começa a gastar ali. Eu já quero enfiar na bolsa, pode levar. Mas mas no começo você achava estranho ela direcionar pra outra pessoa, é isso? Não, antigamente eu achei que quem que administrava o dinheiro era eu. Há muitos anos atrás. Quando nós casou, né? Que recebia, mas... Aí era eu, marcava tudo no caderno, era eu que tudo marcava. Aí passou uns tempos, eu falei assim, eu acho que perdeu a Denise é melhor para administrar que eu. É, mas como que acendeu a luz que ela era melhor que você? Eu achava que era, porque ela achava marcava, não. Entendeu? Aí que... eu peguei e falei, eu não vou mexer com dinheiro, não vou mexer com banco, não vou mexer com mais nada, deixa tudo por Deixou ela. Na mão dela. É, entendeu? Então hoje eu nem sei o que tem no banco. Então você aprendeu a ter confiança numa pessoa, sim, né? Sim, confio. Então, pagar conta, eu nem sei, eu vou só fazendo as contas, é a que paga. Aí eu vejo que tá entrando dinheiro, daí eu faço conta. Você vê que não tá entrando dinheiro, eu dou uma maneirada. Tá. Então, mas mesmo assim, você às vezes dá uma olhada na conta, sim. Você fala e... Não, agora você não sabe. Sabe o que aconteceu? Não, vamos falar. Eu começo a olhar não, lá assim, no armário dela, ver se não tá entrando bota nova lá. Você olha o guarda-roupa, né? Não, agora a gente tem dois celulares, né? Dele, daí eu deixo o dele com coisa do banco, do Pix, e o meu não tem. Ah, porque antes você só tinha um? Só tinha um. Não, tinha dois, mas o aplicativo do banco era só no meu. O celular dele agora era tem muito nos ruim. Dois. Então eu comprei um celular melhor pra mim, mesmo assim eu quero um iPhone, né? Comigo, então, meu não ou sai um de casa. Xiaomi, tá? O dele fica em casa, ele não usa não em casa. O senhor não sai de casa. Que só é pra atender ligação. Isso. O aplicativo fica nele. Então tudo que eu faço, tô na cidade, aí vai olhar pra ele. Plim, plim. Aí, tipo, debitou, tá com... Ah, ele fica sabendo. Ele fala, o que é isso aqui? Você gastou, por que você pagou, não sei o quê? Onde você comprou? Ah, ele pergunta? Pergunta. Eu pensei que ele confiava 100%. Não, mas agora ele vê, né, onde que tá o... Ah, agora que chega no celular, ele quer saber. Chega no celular dele, ele quer saber. Quando não fazia o plim, não. Ele não... Tudo bem, Agora ele vê, ele fala pra mim. Então, aí que foi, eu falo, Lio, isso foi aquilo. Uhum. De vez em quando ele dá uma enganada, eu faço 200, eu falo, o que é esse R$2.000 aqui? R$2.000? Eu falo, Lio, é 200, Lio, não é 2.000. Né, Lio? Mas é isso, então. É isso. Gente, ó, o Lio, você já... Eu tô satisfeito com a resposta, não sei você agora. Não, eu tô tá, eu tô ele muito... deu dois pequenos passos. Sim.
Deu uns pequenos espaços. É, tem, mas... tem, como eu falo, esperança. Pode ter esperança. Pode, pode. Deus, que vai sempre melhorar. Da próxima, né, vez ele sempre vai dar mais. Melhora. Sempre pode melhorar. Olhou, posso, né, pedir pra você abraçar ela? Na vida de quem tá assistindo esse vídeo, Chico, também, né? Quem tá nos vendo, que vai. Viu, Chico? Na vida das pessoas que tá assistindo a gente também, que a gente emana e deseja energia boa para todas as pessoas. Com certeza. Que já tem me conhecido. Quero agradecer a cada um que veio aqui através do Chico Abelha. Eu não vou citar o nome de todos, porque vai ficar alguém assim que eu não vou lembrar o nome. Mas eu vou dizer para vocês, gente boa pra caramba, viu? Que bom. Que fez diferença na minha vida, aprendi, foi muito, muito bom. E espero receber mais pessoas através desse vídeo. Agora você vai botar meu Instagram, né, Chico? Vou. Na tela, descrição, na descrição do vídeo. É. Pode pôr telefone de novo, não tem problema. Porque eu tenho certeza que o Chico Abelha vai entrar mais novos seguidores pra ele. É. Seguidores não inscritos no canal. Todo dia entra. É, então. Vai ter outras pessoas que ainda não viu o nosso vídeo e vai ver. Legal. Né? Então isso é muito, muito legal. Terminamos? Terminamos, Chico. Obrigado, Chico. Obrigado vocês. Pela paciência, por tudo. Thank you.